Tirar uns limão ali, olha o Luciano aí. Olha o tanto de pimenta aqui, galera. Tem pimenta, hein? Ó, carregado. Muita olha, já vai lá. Tem as galinhas. Pé de jaca carregado. Tem jaca, hein? Olha. Jaca grande. Hein? Ó. Isso aqui é bem de quê, ó? Lixia, doido? É? Cheio de pé de lixia. Oxe, deixa, pode pegar lá. Cadê? Ó, Nubia. Pé de pimentão. Pé de coco. Palmeira. Bota de limão aí. Tá, bicho. É bicho! Aqui, ó. Aí abriu, é? Pé de tudo aqui. Pé de jabuticaba ali. Pé de goiaba carregado. E o bagulho aqui. Alimentando as galinhas, hein? Ó, pé de abril. Você já viu? Tá florido? Olha o índio gigante. Olha o tamanho. De quê? Olha lá, o índio gigante. Você é grande, hein? Olha o Ivo ali. A colheita do limão. Aí galera, ó. Limão. Bem. Bem amarelinho. Docinho, docinho, docinho. Olha a laranja. Olha a laranja. Isso ali, ó. Catando, o pé tá carregado. Olha isso. E ali em cima. Isso aí, ó. Mais uma colheita do dia aí, galera. É.